E eu não tenho vergonha de dizer que eu sou inocente. Eu não cometi essas barbaridades que estão falando. Eu não cometi esses atos nojento que eu repugno. Eu não aceito isso. Isso é nojento. Eu não aceito esse tipo de situação. Então eu peço a vocês que orem a Deus por mim. Né? As pessoas que são católicas e rezem. Para que nós possamos aí dar continuidade no trabalho com jovens. A nossa, nossos advogados tomou ciência do nosso mandado de prisão. Entrou em contato com o fórum, fez alguma solicitação, alguma coisa do tipo, que nos passaram agendando uma data para nós nos apresentarmos. Parece que foi indeferido essa data. E entraram em contato para que nós nos apresentassem em outra data. E, vai, e assim será feito. Porque a gente tem que respeitar a justiça. A justiça decretou a nossa prisão. A gente tem que se apresentar. A gente tem que esclarecer todos os fatos. Porque além de tudo, a verdade tem que ser dita. E as pessoas que estão acusando, estão acusando a gente de cometer ato barbárie, de cometer essa ato nojento. Ato nojento. Que Deus coloque amor dentro do coração porque estão destruindo vidas, estão destruindo famílias. Olha a minha situação. Qual. Wow.